E aí, meus amigos, vou detalhar aqui agora o preset que eu acabei de demonstrar aí pra vocês. O preset do Slash aí, ó, e tem a parte do Huawei que vocês devem ter se perguntado aí como foi que eu fiz lá pra ficar legal, né? Aí aqui, ó, eu programei ele pra... Mostra aqui no computador também, por favor, aqui, sem a vista. Eu programei ele aqui, ó, pra... Ele vai desligar aqui no FS1. Mostra aqui na pedaleira de novo. Quando eu pisar aqui no FS1, ele vai ligar o pedal, né? E a expressão do pedal eu vou controlar aqui pelo meu pedal aqui da EFR, que ele é um pedal de expressão. Ele não tem som, lembrando, o som é da pedaleira, mas ele controla a pedaleira, beleza? Voltando aqui pra cima. Esse aqui é o som da distorção que eu vou ter, ó. Ligar o pedal e a expressão eu controlo aqui embaixo. Aí tem aqui o segundo preset que eu vou mostrar pra vocês. Que é da parte aqui onde uso o dedilhado, né? Que é o som clean, na verdade, aqui. Eu mostro aqui no computador o que é que eu tô usando, né? Aí tem um pedal de distorção, né? Que eu deixei ele aqui no FX1 também.
Porque quando for a hora de fazer a distorção base, né? Mesmo preset vai servir pra tudo aqui. Aqui no FS1 eu deixei ele funcionando para dois comandos aqui. Ele vai estar desligando aqui o chorus, que está aqui no som clean, né? E vai ligar o pedal de distorção, né? Que vai fazer isso aqui, ó. Quando eu pisar nele, né? Ele vai desligar o chorus e ligar a distorção.